turminha linda do infantil. E hoje é sexta-feira. Hoje é dia de alegria. É dia de descanso. É dia de brincar, de cantar, de dançar. Só que antes de tudo isso, você vai ter que resolver a sua revisão de literatura. Na nossa revisão de literatura, nós vamos estar com todos os contos que nós estudamos durante todas as semanas. João e o Pé de Feijão, A Ovelhinha Perdida, Branca de Neve, O Patinho Feio e entre outros contos que vocês já conhecem e que vocês continuem estudando para identificar os personagens, onde acontece a história, quem são os personagens principais. No conto da Branca de Neve, vocês lembram com quem a Branca de Neve morava? A Branca de Neve morava com o papai dela e a madrasta que não gostava dela. Vocês lembram o que aconteceu, não é verdade? O que foi que a Branca de Neve comeu que ela desmaiou e não quis mais acordar? Ela comeu a maçã. Quem foi que entregou aquela maçã para a Branca de Neve? A madrasta, que estava transformada em uma bruxa muito má. Lembram também quem são os amiguinhos da Branca de Neve? São os sete anões. Foi lá na casinha dos sete anões que a Branca de Neve encontrou abrigo. E foi lá que ela conheceu o grande amor da vida dela, né? O príncipe que acordou Branca de Neve com um beijinho no rosto. E eles foram felizes para sempre. Esse conto é só um resumo do que vocês já assistiram, que vocês vão assistir nas nossas vídeo-aulas. Tia Carla agora vai falar desse personagem aqui. Você sabe quem é esse personagem? Esse personagem é o Patinho Feio. Também a Tia Carla já contou como foi que aconteceu a triste e final feliz da história do Patinho Feio, né? Porque lá no finalzinho da história, ele descobriu que, na verdade, ele não era um pato. Ele era um cisne. Só que antes dele se transformar em um cisne, o que foi que aconteceu? Ele foi rejeitado pela mamãe, ele foi rejeitado pelos coleguinhas, ninguém queria brincar com o Patinho porque achava ele muito feio, até que o Patinho foi crescendo e se transformou em um lindo cisne. E foi aí que ele encontrou a sua verdadeira família. Lá no conto do João Pé de Feijão, vocês também já conheceram que João, como ele conseguiu aquelas sementes de feijão? Ele trocou a vaquinha dele, que a mamãe tinha, que eram para o sustento da família, e ele trocou em sementes de feijão, que se transformou em uma árvore enorme, que lá, quando ele foi lá, tinha um gigante, e o gigante tinha muito ouro, que foi onde que João pegou todo o ouro do gigante, levou para a casa dele e lá ele abasteceu com a mamãe a casa com muitos alimentos. Esse conto, meus amores, vai estar na sua revisãozinha de literatura, onde você vai identificar os personagens, levar cada personagem para a sua moradia, vão identificar os principais personagens do conto, vão pintar, tá legal? A mamãe vai tirar a sua atividadezinha de revisão lá no nosso grupo, vai imprimir, você vai resolver, vai registrar, sempre mandando para a gente poder ver que você realmente está fazendo suas atividades e também vai lá acessar as redes sociais e vai rever todos os contos que nós estudamos. Você pode rever esses contos nas nossas videoaulas, tá bom? Ó, um super beijo, um excelente final de semana. Já vamos ficar com muita saudade de vocês. E não esquecer que breve nós estaremos juntinhos na nossa salinha de aula, se Deus quiser. Um super beijo, Papai do Céu abençoe toda a sua família, tá? Tchau, meus amores.